Cinco décadas, o Jabuti vem premiando os maiores talentos do livro brasileiro. Este ano, um total de 2.131 livros foram inscritos no prêmio. Vamos agora, então, para a categoria Arquitetura e Urbanismo. Noticiário Geral da Fotografia Paulistana, 1839-1900, dos autores Paulo César Alves Goulart e Ricardo Mendes, publicada pela Imprensa Oficial do Estado de São Paulo. O terceiro lugar é de Nídia Lícia, por Raul Cortez, Sem Medo de Se Expor, editora Imprensa Oficial do Estado de São Paulo.